Isso aqui é técnica. Tô vendo, tá difícil aí. Isso aqui é técnica 100%. É um livro que eu preciso. Juro, tipo. Foi muito bom mesmo. Pode descansar. O segredo mesmo é chegar nessa caverna aí, dar uma boa descansada. Para onde? E daí a gente vai conseguir. Vamos, Zé, vamos! Boa! So when you clean, you you tie the knot. Yeah. The midline. Yeah. One. Nice. What? Nice. No. I've definitely done that first move. I did it like lane off thing and try to go across and then back up. Capable. Yeah, that's pretty good.